bem, jovens, antes do vídeo começar, quero avisar vocês que troquei aqui a arte, o banner do canal. Quem não viu aí, dá uma conferida aí no canal. Temos uma nova arte que foi feita por um inscrito aqui do canal, o Vinícius Valério. Eu tô deixando todas as redes sociais do Vinícius aqui abaixo na descrição. Então, por favor, vão lá e confere o trabalho do cara. Ele é um excelente desenhista. Vou mostrar alguns exemplos para vocês dos desenhos que ele faz pro Vainglory, cara. Curte aí. Bacana, hein? Olha essa Kestra, moleque. E esse Vox? O moleque arrebenta, ele é incrível. Ele é um ótimo desenhista. E ele fez aí o banner do canal e da página do Facebook e do Twitter. Só lembrando, quem não curtiu ainda a página do canal, oficial do canal, lá no Facebook e no Twitch, o link está aqui embaixo na descrição. Então corre lá, curte. E não se esquece de olhar lá os trabalhos do Vinícius Valério, que o moleque é foda, meu amigo. Então deixa de enrolação e vamos direto ao vídeo. Hey, meu nome é Jeff Oliver e seja bem-vindo ao Vainglory. Inscrito Vainglorioso, dá like antes do vídeo carregar. Então desce aqui embaixo e deixa já o seu joinha. Bom, hoje trago para vocês aquele vídeo que vocês vêm pedindo muito, abrindo os baús aqui, místicos novos baús do Vainglory. Vamos ver se a gente consegue alguma coisa boa. Como vocês sabem, na minha conta principal já tenho basicamente tudo do jogo e não faria muito sentido comprar um monte de caixa para aquela conta. Bom, eu tenho uma segunda conta, eu dou jogo aí, às vezes tem uns 2 meses que eu tenho essa conta, então vamos tentar liberar alguma coisa para ela. Eu tenho poucos heróis, acredito que só tenho uma skin até agora, então esse baú vai valer bem mais a pena abrir aqui nessa conta. Então vamos lá, chega de enrolação e vamos para o primeiro baú. Eu não tenho ideia de quantos baús irei abrir aqui hoje, mas pelo dinheiro aqui, o Ice, que eu tenho, é 10 mil Ice. Acredito que dá para abrir aí em torno de 50 baús ou um pouquinho mais. Porém, vamos ganhar algumas chaves aí, esse número com certeza vai mudar. Bom, vamos lá para o primeiro baú, vamos ver o que iremos conseguir. Pera aí, abre? Ué, vai abrir? Travou! Vai de novo. Você possui 0 chaves... Aí, agora foi. Vamos ver o que veio? Ah, apenas horas de glória em dobro. Beleza, vamos pro próximo. São muitos baús, então vamos rápido. Vamos abrir todos de uma só vez. Algum glória bacana. Vamos lá. Tem que vir alguma skin bacana, cara. Mais uma vez. Ah, mais glória, cara. Vamos lá, eu tô com um pouquinho de azar até o momento. Eu tô com muito azar até o momento. Que isso? Mais glória. Eu só tô ganhando glória, cara. Vamos lá. Segura o dedo direito, Jeff. Agora foi, hein? Agora vem skin, cara. É isso aí! Ringo Bakuto, rapaz! Ganhei a skin do Ringo. Muito bom, conseguimos aí a primeira skin. Vamos para o próximo baú, cara. O Jeff não quer só isso, não. Vamos lá. E... ah, só glória. Infelizmente, só tivemos glória dessa vez. Algumas essências ali. E dessa vez temos... ah, algumas opalas e 12 horas aí de glória em dobro. Cara, vou ter muitas horas de glória em dobro. Acredito que uma semana inteira. Ó, mais glória, caramba. Agora ganhei muito glória. Eu tô ganhando mais ou menos 1000 glória a cada baú aberto. E agora, mais glória e mais opalas. Vai, cara, eu quero skin, quero herói. Tô precisando de herói também. Ah, mais uma chave. A primeira chave que a gente ganhou. Então vamos lá de novo. Dessa vez é com uma chave. E essa aqui da chave vai dar sorte, cara. Vou dar até uma parada aqui. Vai vir uma skin ou um herói. Olha só. Tá de brincadeira. O Jeff é muito azarado, cara. Vamos novamente. Agora vai. Agora vocês sabem que vai, né? É isso aí. Conseguimos ali uma skin da Rona. Muito bem. Conseguimos a primeira skin da Rona. Vamos pro próximo, cara. Vamos pro próximo. Já foram 2 skins até agora. Ah, glória em dobro, cara. 12 horas. Vamos lá, mais skin. Quero um herói também, cara. Não veio nenhum herói até agora. Ó, isso aí, conseguimos uma carta rara aqui da Koshka, skin 1. No caso agora é skin rara. Mudou, não é mais skin 1, 2 e 3. É skin rara, épica e lendária. E vamos lá. Já foram 3 skins, não é isso? Ah, mais uma chave. Segunda chave que a gente conseguiu hoje. Vamos para os próximos. Agora vem herói, cara. Ah, glória, apenas glória. Opa,
mensagem aqui. Interrompendo no momento da gravação, vamos lá. Mais glória, cara, ainda tem muito baú pra ser aberto. Acredito que vamos ganhar muita coisa ainda. 12 horas de glória em dobro. Bora pro próximo, vamos pro próximo. Putz, carro de som agora, ótima hora pra carro de som, filho da mãe. E mais Opala e mais glória, cara. Vamos dar continuidade aí, não vamos parar não, não vamos parar não. Bora direto. Isso aí, conseguimos aqui nosso primeiro herói, conseguimos a Lyra, cara, muito bom, muito bom. Eu tava querendo mesmo ela, não tinha ainda nessa conta. Vamos para o próximo. Isso aí, mais uma skin, Samuel, aprendiz, cara, tô dando sorte, cara. Consegui aí muitas skins já, perdi as contas e conseguimos também um herói, vamos lá, vamos lá. Que isso, eu não acredito, mais um herói, ganhamos aqui a Kestrel, cara. Incrível! Cara, esse baú tá valendo muito, mas muito a pena comprar mesmo. Ah, a Kestra novamente acabou sendo uma duplicada e eu levei aqui 20 opalas como recompensa, já que é uma duplicada. Vamos pro próximo, cara. Opa, travou um pouquinho. Vamos de novo. Ué, travou? Vai, filho! Cadê? Você possui 0 chaves misteriosas. Você precisa de uma para comprar o baú misterioso. Filho, eu tenho 6 mil de Ice ainda. Então bora, para isso aí. Ah, foi, tinha que clicar no baú. O Jeff é muito burro, moleque. Não, mas na verdade é uma bugada, era para abrir direto. Mas quando ele fica tremendo assim, pessoal, é só clicar no baú que ele abre. Ganhei a Katerine, mas já tinha ela, então ficou com uma duplicada. Vamos para o próximo baú. Ainda resta mais de 5 mil Ice, cara. Dá para comprar muita coisa. Não acredito, eu ganhei a skin de edição de verão do Cru, festa de verão, cara, que skin maravilhosa. Agora foi muita sorte, velho, ganhar uma skin épica, é lendária assim, não é tão fácil, velho. Skin maravilhosa aquela, ganhei a Jolie, já tinha ali ela, então repetiu ali, acabei pegando opalas, 20 opalas ali como recompensa, vamos lá. Ô, moto, maravilha. Jeff grava nos momentos que... Meu Deus, mas graça, só passa moto, caminhão, trator, jegue, carroça quando o Jeff tá gravando. Vamos para o próximo. Nada, apenas glória. Vamos abrir mais, vamos abrir mais. Vejamos só o que será que vem. Mais glória em dobro aqui durante 12 horas. Cara, e aquela opalas, 1 milhão de opalas. Será que vai vir? Cara, eu acho que é lenda, hein? Ah, ganhei o Vox, mas já tem o Vox, então ficou duplicado também. Acabei ganhando em opalas. Bom, tô ganhando bastante opala. Então a skin que eu não pegar aqui, eu posso pegar com opala depois. Mais 12 horas de glória em dobro. E vamos ver, ainda tem 4 mil ice, cara. Dá pra comprar muita coisa. Nada de bom até agora, apenas glória. Também tô pegando muito glória, cara. Muito glória mesmo. Isso aí, conseguimos agora a Sky. Mais uma heroína aí pra nossa conta. Rapaz, a Sky. Muito bom, é um herói muito forte. Fiquei até feliz, cara, em ganhar a Sky. Ah, olha isso, mais uma skin. Dessa vez a skin rara do Ringo. Vamos dar continuidade, cara, que o negócio tá ficando bom. Tô ganhando bastante skin, bastante heróis. E agora apenas glória e opalas. Cara, seria bom encerrar esse vídeo aí com aquele prêmio, o prêmio mais importante desse baú, que é 1 milhão de opalas. Mas tá um pouquinho difícil, acredito que ele vai vir, hein. Eu tenho fé que ele vem. Dizem que é bastante difícil. Até agora não sei se alguém ganhou, mas, ó, isso aí, glória em dobro mais uma vez. Quem sabe o Jeff não ganha esse 1 milhão de opala, né? Então vamos lá. Mais glória, mais opalas, mais essências. E agora eu tô sentindo, é agora. Não, vou dar uma paradinha aqui, uma respirada. Pessoal, é agora que vai vir 1 milhão de opala, sério, olha aí. Não veio. Bora pro próximo. Opa, peraí, segura o dedo direito, Jeff. Aê! Ah, apenas glória! O próximo! Vai, agora travou! O Jeff tá clicando no baú, então naquela vez ali não foi burrice do Jeff não, ué! Deu uma travada mesmo! Ah, agora tem que esperar! Tem que esperar porque travou ali! Tá tendo uma epilepsia o baú! Tá se tremendo todo me tremendo! Todo me tremendo! Vai, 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 vai! Eita, bugou mesmo, cara! Não tá saindo dali agora! Meu Deus! Vai! Não, vou tentar abrir de novo aqui, vamos ver se funciona. É, você pode sugerir as chaves, blá, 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 blá. Aí, foi, foi.
Cara, apareceu uma chave ali, então provavelmente uma dessas cartas aqui é chave. Isso é um bug, eu acredito. Se vier uma chave aqui mesmo, então aquilo ali, aquela contagem está sendo muito rápida. Ela tem que mostrar a chave depois que a pessoa ganha. Não, apenas somou porque eu comprei duas vezes, não veio a chave, então não foi um bug. Vamos abrir aqui e vamos ver o que é que... Agora vai vir uma carta boa. Eu tenho certeza que é uma skin ou um herói. Vou até abrir um por um, rapidão. Não, vem, eu tenho certeza que veio um herói ou uma skin. Moleque! O que será? Vamos abrir logo. Isso aí, carta rara. Skin rara do Crew. Muito bem, já foram duas skins do Crew, cara. Vamos pro próximo. Vai, Jeff, segura esse negócio direito, véi. Isso, vamos lá. E agora vai vir... Ah, apenas Glória, Essence e Opalas. Restam ainda 2000 Ice. Vamos ver o que vem por aí, hein? Ah, isso aí, consegui mais um herói. Conseguimos agora o Samuel. Cara, eu vou conseguir tudo do jogo assim. Tá indo... Tô ganhando muito rápido as coisas. Esse baú tá valendo muito a pena. Cara, vale mais a pena você comprar um baú desse do que comprar uma skin 3 com Ice. Sem dúvida alguma. Bom, mais uma chave, então é uma chance a mais. Vamos lá. Vem coisa boa aí, ó. Vamos abrir devagarzinho que deu sorte naquela vez. Tenho certeza que vem coisa boa aí. Vai, vai. Caraca, 45 palas, velho. Bacana, bacana. 45 palas de uma vez só é muita coisa. É muito opala. 45, eu nunca ganhei 45 antes. Vamos todas de uma vez. Mais algumas opalas, mais algum glory. E vamos continuar comprando. Vamos continuar comprando. Vejamos só. É, algumas opalas aqui, um pouco de glory e mais uma chave. Vejamos. Ainda tem 1400 de ice, então dá pra comprar alguns baús. Mais glory em dobro, mais glory, mais opalas. Agora vem. É, agora, tenho certeza. Vai vir um herói ou uma skin. Ó, uma chave. Já foi bacana. É, opalas e uma chave. Mas vem aí a segunda chance agora. É um caminhão que tá passando aqui pra frente. Que maravilha. Moleque! Uma skin do Black ali. A skin 1 do Black. Bacana, bacana, cara. Mais uma skin pra nossa conta. Então vamos dar continuidade aí. Vamos ver o que vem agora. Apenas Glory, cara. Vejamos só. Dá uma guardada. Cara, tá acabando o Ice, tá acabando o Ice aí, temos apenas 800, 600 agora. Vamos abrir uma por uma, cara, agora. É, opa, vem coisa, opa, ou é skin ou é carta lendária, ou quem sabe até 1 milhão de opala. E é uma, ah, cara, uma duplicada, eu ganhei essa skin agora há pouco. Ah, deixou o Jeff triste, mas bora dar continuidade. Jeff, segura esse negócio. Segura, Jeff! Porra, Jeff, segura o negócio! Caralho! Pera aí. E agora, pessoal? Skin lendária. Não, não foi. Então, continuidade aqui. Pera aí. Só restam mais duas. Esse é o penúltimo baú. Vamos abrir uma por uma, cara. Tem que dar sorte. Ô, rapaz! Parece que a sorte tá ali, hein? Rapaz! Vamos ver o que que é. Vamos ver o que que é. Isso aí! Uma skin épica do Glaive. Muito bem, conseguimos mais uma skin. E no último baú, esse é nosso último baú. Cara, tem que fechar com chave de ouro, cara. Tem que vir coisa bacana aí. Tem que vir uma carta lendária. Um herói, quem sabe. Vejamos, Opalas. Glory. Glory. Opalas. Cara, não vai dar. Uma carta só, a chance de ter um herói e uma skin aqui é muito grande, não, é muito pequena a possibilidade de ter um herói, uma skin aqui. É a última. A última carta, a última sequência do baú, então... É, isso aí não veio. Infelizmente não fechamos com chave de ouro, mas, cara, ganhamos bastante skins mesmo. Vamos dar uma olhadinha aqui no que a gente conseguiu. Bom, temos aqui uma skin do Ringo. É, conseguimos também a do Crew, edição especial. Vejamos só o que a gente conseguiu também aqui. Glaive. Já foram 3 skins, é isso? Kostka ali, 4. Mais uma do Crew, 5. Uma do Ringo, 6. Rona, 7. Scarf eu já tinha. Vamos lá. O que mais? Black, 8. E
Samuel Aprendiz. Nós conseguimos 9 skins com esses baús. E os heróis, vamos lá, vamos ver quantos heróis aqui a gente tem agora. Bom, eu consegui aqui os heróis, vejamos só. Não lembro, cara, quais foram os heróis. Bom, conseguimos a Kestrel. Conseguimos a Lyra também. E o restante deles foi duplicada. Isso aí, conseguimos 2 heróis, 9 skins. E sem falar que teve muita duplicada. Quem tá começando agora no Vainglory, tá nível 1, um exemplo, e sair comprando aí esses baús, vale muito a pena. E claro, fiquei com 34 mil glory. Cara, é glory demais. Dá pra comprar aí algumas skins ou quem sabe alguns heróis. Eu vou optar por comprar alguns heróis e vou comprar aqui agora com vocês. Bom, vamos comprar aqui uns heróis que eu mais gosto, um dos que eu mais gosto. Vamos lá, vamos ver aqui. Cara, quem eu compro? Bom, vamos comprar o Crew, né, cara? O Crew é bacana, uso ele bastante. Então tá aí, compramos a skin do Crew. E agora vamos comprar aqui também, deixa eu ver quem, cara, quem o Jeff compra? Sky, tá? Ah, ganhamos a Sky também. Vox já tem, cara, tem uma galerinha já. Vejamos só, cara, eu gosto de todos os heróis, é difícil escolher. A decisão não é fácil. Vejamos só, cara, o Adagio tem que ter, velho. O Adagio aí tá fazendo parte até da intro e do banner do canal. Vamos lá. Isso aí, pegamos aqui o Adagio. E vejamos qual será o próximo, amigos. Que tal pegarmos aí o Black, é bacana, ou o Ardan, cara. Pega os dois, velho, pega os dois que tem muito glory. Isso aí, vai, desbloquear. Opa, travou, hein? E tá passando agora carro de anúncio. Vamos escutar aí a propaganda. Bacana, amigo, bacana. Já fez seu anúncio. Pronto, já compramos aqui o Black. Cara, vou comprar o Glaive, cara. Tem que ter o Glaive dessa conta. Isso aí. Pegamos a skin do Glaive. E agora dá apenas pra comprar um herói. Bom, tem 8.700, então vamos comprar um herói aí de 8.000. Pessoal, não sei se compro um suporte, um jungle. Cara, temos 3 suportes já. Eu acho que dá pra comprar um jungle ou um lane. Mas os lanes mais utilizados aí eu já tenho. Cara, mas deixa eu ver. Bom, é bacana comprar a Celeste também. Vou comprar a Celeste. Ela é boa aí pra cauterar. Ó, quanta skin tem a Celeste. Tá de brincadeira, moleque. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 skins tem a Celeste. Puta que pariu, é a dona do jogo. Bom, vamos lá. Compramos aqui a Celeste. Tá aí, conseguimos bastante heróis, bastante skins aí com este baú. Vale muito a pena comprar. Então é isso, jovens vingloriosos. Espero de coração que vocês tenham gostado desse vídeo aqui. Eu fiquei muito feliz, consegui bastante skins, bastante heróis. Por favor, não se esqueça de avaliar esse vídeo deixando seu joinha e comenta aqui abaixo o que você achou da minha sorte. Jeff é sortudo ou azarento? E compartilha esse vídeo nos seus grupos do WhatsApp, Facebook, com seus amigos que jogam e que não jogam Vainglory. Até a próxima e nos vemos em House Unfold. Tchau!